Veículo elétrico latino-americano 2023, essa aqui é a 18ª edição. Viemos conferir as novidades de mobilidade elétrica, as tendências, grandes marcas, grandes nomes a partir de agora para você conferir. Olha, você vai surpreender. Bora lá! O que a gente pode esperar daqui para frente? Olha, primeiro, o que está acontecendo no Brasil, é uma transformação mundial. Então isso está acontecendo na China, na Europa, Estados Unidos e, é claro, o Brasil não pode ficar fora dessa transformação. É uma transformação rumo à descarbonização. Meio ambiente é a palavra que está guiando tudo isso que vocês estão vendo aqui. Então a eletrificação, ela vem contribuir com isso. O que a gente está experimentando esse ano no Brasil de forma muito especial? Primeiro, crescimento de vendas de veículos eletrificados. Vamos fechar o ano com 80 mil unidades vendidas. Dá mais ou menos um pouco mais de 3% do mercado de vendas brasileiro. Importante, é pequeno o número no percentual, mas ele é muito relevante, porque o que isso permite? Que a gente venha também com uma infraestrutura de carregadores, produção local de componentes, por exemplo, baterias de ônibus, nós já fabricamos no Brasil. Então, assim, são ingredientes que estão vindo junto com a eletrificação, que eu acho que ela tende a crescer bastante. Esse ano já vai ser um bom crescimento, mas nós acreditamos que é uma tendência de longo prazo. A TUI hoje ela é fabricada na cidade de Maravilha, Santa Catarina. Ela é um equipamento de mobilidade autopropelido. Ela se encaixa como equipamento, ela não precisa ter habilitação, não precisa emplacamento. Claro, tem algumas limitações que ela tem que andar calçada, ciclovia, ciclofaixa. E a gente veio expor aqui no intuito de divulgação do nosso produto e principalmente expandir nossa marca. Estamos em todos os estados brasileiros já e estamos agora num planejamento diferencial, estamos modelando o nosso negócio, que a gente está pegando muito a questão de empresas autorizadas, parceiros autorizados para expandir o nosso produto. É, onde que a pessoa se interessou, quer saber um pouco mais do produto de vocês, me fala um pouco dos canais aí de atendimento de vocês, pode passar. www.tuimotors e também TUI Fábrica Oficial, que é os canais de atendimento nosso, a gente fica à disposição para buscar novos parceiros e também para divulgar nosso produto. E quem quiser conhecer, vem até a feira para fazer um test drive. Nós do Grupo Austin, né, somos referência hoje no mercado premium de veículos. E muito além de um concessionário, nós estamos focados hoje na mobilidade elétrica. Então, pensamos na solução completa de mobilidade. Trouxemos para o evento a BMW, a família iX, esse modelo X40, é um ícone já, né, da eletrificação premium. Temos um híbrido com a Jeep, que faz parte da nossa representação também nacional. Importação independente de Tesla. Um ícone global é o Model S Plaid, né? E a marca mais recente do grupo, a BYD. Estamos hoje com o veículo TAN, que é exclusivo, único, sub 7 lugares, 100% elétrico do Brasil. Queria que você passasse os canais aí de atendimento de vocês. É austingroup.com.br. Lá dentro vai ter toda essa nossa malha, né, de marcas para tirar todas as minhas dúvidas, novas informações e o que está vindo de novo aí no mercado, que nós vamos agora invadir a parte de infraestrutura com eletrificação, eletropostos e por aí vai. E esse foi o Salão de Mobilidade Elétrica e Cidades Inteligentes 2023, 18ª edição. Espero que você tenha conferido todas as novidades em tecnologia e até a próxima. Eu vou ficando por aqui e dar uma voltinha porque eu adorei esses carros elétricos. Até mais!